A minha visão sobre nômade digital é a pessoa que não tem uma residência fixa, ela não tem uma casa em nenhum lugar e ela pode trabalhar de qualquer lugar do mundo. Eu acho que a maior aventura foi ir. A hora que você faz a mala, que você tá no aeroporto, fala: Meu Deus, eu tô indo mesmo, eu não tenho passagem de volta. É, eu acho que pra mim essa foi a maior aventura da minha vida, assim, foi, né? A coisa mais incerta que eu já fiz e a mais séria ao mesmo tempo, porque foi uma super decisão séria, né? Pedir demissão, viajar e tal. Eu morei na Tailândia, tanto em Bangkok como em Phuket. Morei em Saigon 3 meses. Morei nas Filipinas, Hong Kong. Passei por Singapura, na França, nos Estados Unidos, em Austin, na Colômbia, em Medellín por 6 meses. Olha, eu acho que cada vez mais profissões estão se enquadrando nesse perfil. O que eu acho mais importante do que pensar em profissões é pensar em soluções. Eu acho que hoje em dia tem muita profissão que você tem uma abertura para trabalhar online ou que você não precisaria estar num lugar, mas as pessoas ainda não entenderam que dá para fazer isso. Então, por exemplo, um psicólogo, ele pode atender as pessoas pelo Skype. Um professor de línguas pode atender a pessoa pelo Skype. Não necessariamente você precisa ter um negócio online, um site que vende alguma coisa, um blog que fala sobre algum assunto. Eu acho que muita gente ainda está preso nesses modelos que a gente tem e que a gente vê pela internet que é bem sucedido. Então, blogueira de moda, blogueira fitness, agora esse povo do empreendedorismo ou mesmo dos nômades digitais, né? Você não precisa só ter um site para ter um negócio onde você não precisa ter uma base fixa. Para eu conseguir começar a viajar, eu juntei uma grana. Então até eu lancei um e-book porque eu queria mostrar para as pessoas que assim é muito mais do que eu dar um número para a pessoa ser, assim, ah, eu precisei de 30 mil, 50 mil para começar isso. A pessoa precisa avaliar quais são as necessidades que ela tem no dia a dia, o que ela está disposta a abrir mão, o que não tá. Eu fiz isso. Fiz todas as contas que eu precisava, cheguei nesse número, que eu chamo de número mágico, que daria para eu ficar ali por uns 6, 8 meses sem trabalhar. E aí demorou uns bons 8 meses para eu conseguir me organizar e arrumar trabalho. Então, uma coisa que eu fiz muito, que me ajudou, eu conversei com milhões de pessoas aqui em São Paulo antes de sair, porque é onde todo mundo me conhecia, onde eu tenho reputação profissional. Então, conversei com várias agências de conteúdo, gente que eu sabia que eu podia contar se precisasse de alguma coisa, de trabalho e tal, e que eu pudesse oferecer meu trabalho, né? As pessoas já conheciam. E ainda assim, é muito difícil quando você muda. Foi bem difícil para mim. Então, até você começar a arrumar trabalho, engrenar ali, ter uns clientes fixos, para mim demorou. Ainda assim, eu ganhava 20% do que eu ganhava antes. Tudo bem que vivendo desse jeito você acaba gastando menos também, mas é diariamente é uma coisa que você tem que trabalhar e não tá garantido. A coisa mais incrível de ser nômade é você poder escolher aonde você vai ficar. Para o lugar mais importante para sua carreira. E no momento é São Paulo, eu preciso estar aqui para colocar vários projetos que eu tenho em mente em dia. Então vou voltar para cá e depois daqui, não sei.